E é importante agora a gente falar sobre outro aspecto, sobre a luta indígena feminina relacionada ao mundo da beleza, não é mesmo, Fernanda? É verdade, Gabi. A gente achou muito interessante trazer esse tema para vocês, porque essas lutas, elas são sempre muito escondidas e apagadas, principalmente pelas mídias sociais. E a gente precisa mostrar que as mulheres indígenas, elas têm sim uma luta enorme, uma luta para quebrar todo o preconceito e todas as nomenclaturas que são dadas a elas. Muitas pessoas não têm noção disso, mas mulheres indígenas sofrem abuso sexual, violência doméstica. Muitas delas são agredidas, são tratadas como mulheres apenas do lar e nunca mulheres que podem ter sim estudo ou que podem ter trabalho. Então essa luta delas é diária, assim como lutas também nossas, de nós mulheres que nós não somos indígenas. Mas claro que nós devemos dar voz a esse tipo de luta das mulheres indígenas, porque são sempre as mais apagadas, as que a gente dificilmente vê na mídia. Como a gente pode ver, nesses últimos dias está acontecendo uma demonstração dessas lutas. E eu só consegui entender o que era e saber que estava acontecendo por meio das minhas redes sociais, porque eu sigo mulheres indígenas e que elas estão a todo momento gravando e expondo a luta delas, como a que está acontecendo agora da PL 490, que é uma questão de marco temporal. Elas estão lutando para que a terra que são deles por direito não seja retirada. E isso é muito bonito de se ver, porque são mulheres como essas que trazem, que fazem a diferença para a sua etnia. E a gente precisa trazê-las aqui como exemplo, porque é uma luta que, de certa forma, nunca foi mostrada, não é exposta. Por que que a gente não assiste no jornal, os repórteres mostrando esse tipo de luta? Por que que não é tão visível como outras lutas? A gente precisa trabalhar sobre isso, a gente precisa dar a ela o seu devido valor e a sua devida visibilidade. Pois é, a luta indígena, principalmente a feminina, é algo muito que não tem muito espaço na mídia. Realmente a gente tem que reconhecer isso. No curso de direito, quando a gente estuda a antropologia, que é uma das primeiras matérias, a gente vê bastante isso da luta indígena. E a gente falando sobre beleza, né, ditadura da beleza feminina, a gente vê que as mulheres, elas acabam sendo excluídas do padrão. É um padrão que não corresponde muito com as pessoas que fazem parte da sociedade. Então, é um padrão muito ocidental, muito capitalista, muito voltado para a magreza, voltado para uma pele mais clara, para um nariz fino, o que não corresponde à boa parte da população. E quando a gente vê essas mulheres, elas têm essa dificuldade de inserção na própria sociedade. Então, quando você vê, você já estranha. Algumas pessoas estranham, claro. Não têm essa aceitação, questionam as escolhas dessas mulheres. Por exemplo, se ela faz alguma coisa que talvez não seja contundente, acostumado com a ideia que a gente tem de pessoa indígena, a gente já questiona, a gente exclui. E a gente vê que dentro da aldeia ela se encaixa, ela consegue se sentir, ter essa identidade. E quando ela sai, tem esse conflito de culturas, ela acaba não tendo essa inclusão tão grande devido a esse preconceito existente. Então, quando a gente fala dessa luta pela aceitação, autossuficiência da mulher, a gente também tem que incluir essa narrativa. Porque a luta é para todos, tem que ser acessível para todos, não só para determinados padrões. Agora eu convido vocês a assistirem a Rede do Saber, feito pela casa de vovó Dedé.
Pois é, pessoal, o programa já está acabando, mas muito obrigada a todos que assistiram. E não esqueçam de deixar seu like lá no nosso Instagram, @tavalendo_. É isso aí, gente. É muito bom estar sempre aqui com vocês e espero que nós nos encontremos mais vezes, virtualmente. Então, você aí de casa, tome sempre os cuidados diante da pandemia, use máscara e álcool em gel. Beijos e até o próximo programa.